Depoimento de noite ilustrada para o Museu da Televisão Brasileira, em 31 de julho de 2001. O seu nome, como é? Meu nome é Mário de Souza Marques Filho. Mário de Souza Marques Filho. Certo. Conhecido cantor Noite Ilustrada. Justamente. É um prazer estar com você e vamos querer saber um pouco sobre a sua vida, local e data do seu nascimento. Eu nasci num dia 10 de abril de 1928, na cidade, antigamente era Arraial, agora é cidade, Pirapetinga, Minas Gerais. Mineiro. Filho de Dona Alexandrina Maria da Conceição e Mário de Souza Marques. Profissão do seu pai? Meu pai era motorista. Irmãos teve? Não, tem? Sou filho único. E como é que foi a sua infância? Foi um pouco tumultuada, né? Porque acontece que depois da separação dos meus pais, as coisas ficou um pouco mais difícil. Naquela época eu tinha uns três anos quando eles se separaram, né? Então as coisas ficam um pouco meio difícil, mas depois, quando na idade mais ou menos de 5, 6 anos, eu já comecei a ajudar também um pouquinho em casa, né? Que eu já engraxava, pegava uma mala na estação, levava leite da usina de onde faziam leite lá na. Para mandar para a estação, aí levava, vendia queijo. É, são de coisas assim, bem pequenininho. Depois. Aí viemos para quando eu estava mais ou menos com 6 para 7 anos, viemos para a cidade de Além Paraíba, que hoje chama Além Paraíba, mas na época chamava-se Porto Novo do Cunha, que é uma divisa também divisa do Rio com o estado do Rio. Ali também eu frequentei a escola, o grupo escolar, aquela escola toda dentro de Porto Novo, mas fiquei até mais ou menos 8 anos. Foi quando fui transferido para o Rio de Janeiro. Por que você foi para o Rio de Janeiro? Eu fui para o Rio de Janeiro porque a minha mãe descobriu onde meu pai estava. E como ela tinha dificuldade, por exemplo, de ajudar a criar aquelas coisas todas, para ela era um pouco mais difícil, então ela entrou em contato com meu pai e pediu que eu fosse morar com meu pai. Aí eu fui do Rio de Porto Novo do Cunha para o Rio. Chegando no Rio, meu pai também tinha uma obrigação, que ele era motorista dos ingleses. É, que tinha a fábrica de lâmpada, a fábrica de lâmpada lá num centrozinho do Rio lá, eu não estou lembrado, Vieira Fazenda, assim, o local. E ele é motorista dos ingleses que fazia aquelas lâmpadas GE, essas lâmpadas, né? E acontece que nessa altura ele tinha pouco tempo de cuidar de mim também. Aí, conclusão, fui para o colégio interno. Aí no colégio interno fui. Com quantos anos você está? Eu já estava mais ou menos com 8 anos. Aí fui para o instituto, eu fui primeiro para a Escola SAM, Serviço de Assistência Menores, na Escola SAM. Aí da Escola SAM saí e fui para o Instituto Profissional Getúlio Vargas, também interno, em Bom Sucesso. Aí de lá saí já com 16, 17 anos, para onde eu fui trabalhar numa fábrica de móveis, uma profissão que eu aprendi dentro do colégio, a fábrica de móveis de Vime. Lá em Vila Isabel. E foi ali que eu peguei muita amizade com os funcionários da fábrica, aqueles bate-papo, brincadeira, aquelas coisas todas. De repente, morava muita gente que era lá de Mangueira, trabalhava muita gente lá na fábrica. Pessoal das rapaziada trabalhava na fábrica, né? Você conheceu o pessoal da Mangueira. É, então o que eles diziam de lá, depois que a gente terminava o trabalho, geralmente convidava para ir para. Esse negócio de escola de rodeio, roda de samba, lá tinha no Rio, porque o carioca é muito danado para pôr apelido, né? Tinha um prédio ali no pé do Maracanã que foi construído só o esqueleto, ficou, mas ninguém mexeu mais, ficou parado muitos anos, né? Houve um problema de intervenção, parou o prédio. E então eles apelidaram o prédio de esqueleto. Então ali que eles amavam um ensaio de roda de samba, fazia aquele. Perto desse prédio chamado Esqueleto. Esqueleto, bem ali no local mesmo fazia esses ensaios ali. Aí me convidava, enquanto eu dizia que ia e não ia, porque o meu pai era da religião batista, né? E meu pai não gostava muito de falar desse negócio de samba, essas coisas, não é muito com ele não. Mas de vez em quando ele se distraía, eu
corria lá para a roda de samba, aquela coisa. Até chegou, infelizmente, perdi meu pai muito cedo, né? Espera só um momentinho, vamos um pouco mais devagar. Sim. Então, você esteve no SAM, certo. Que era um colégio de serviço? Juizado de menores. É, era juizado de menores, que era serviço de assistência a menores. Serviço de assistência a menores. Certo. E assim você ficou praticamente dos seus 8 até os 16 anos. Ah, mas já fui, não. Fiquei no colégio, Instituto Profissional Getúlio Vargas, que eu fui transferido do SAM. Para querem só. Mas toda a sua formação de adolescente foi dentro de colégio interno. Foi, dentro do colégio interno, certo. Isso teve em você uma influência boa ou ruim? Olha, de princípio você fica muito revoltado, né? Porque, principalmente quando chegava domingo, que quase todo mundo recebia visita e eu não recebia, eu ficava muito doido. Ficava chateado, né? Em tema de revolta. E a parte de comida, de alimentação e de dormir, você se entendia bem? Não, me adaptei logo. Quanto a isso? Bem. Quanto a isso, não me adaptei logo. Eu senti a ausência familiar, aquelas coisas, né? A sua mãe, nessa época, você não via? Não via, porque ela estava em Minas e ela já tinha dificuldade financeira, de porque ela dava pensão. E era difícil para ela sair de que tinha. E ela cozinhava para pessoas. Para as pessoas que ela dava pensão de almoço, geralmente mais almoço, porque a parte da janta, então ela lavava para fora. E o seu pai também não te visitava? Meu pai não, porque meu pai naquela época, inclusive, eu não sei por que problema, que ele quase não ia no colégio me visitar. Nunca foi no colégio visitar. Então você se criou praticamente sozinho. Justamente só com as amizades que eu tinha dentro do colégio. Porque eu, graças a Deus, dei muita sorte de fazer amigo, né? E naquela época também jogava futebol, gostava dentro do colégio. E gostava de música. Então facilitava a fazer agrupamento de amigos, né? Você era um menino bonzinho? Não digo bonzinho, não. Eu era muito esperto. Bonzinho, não. Eu era muito esperto. Esperto, levado, mas de coração. Não, graças a Deus. Graças a Deus. Quanto a isso, não. Eu era esperto. Quer dizer, eu tinha uma percepção muito perto, quando via qualquer coisa me acontecer, eu estava muito preparado para qualquer coisa assim, né? Então você próprio foi se educando. Graças a Deus, graças a Deus. Chegamos agora à roda de samba, onde você já estava chegando. Bom. Agora chegamos lá. Certo, e foi aí que o samba entrou na minha veia, né? Porque eu comecei, quando depois eu saí do colégio, aí fui para uma cidade, voltei novamente para além, Paraíba, e quando eu saí de lá com um Porto Novo. Aí quando voltei já era além, Paraíba, já a cidade já tinha recebido já o nome de além Paraíba. Então fui jogar para um time lá, jogava pelo Comercial Futebol Clube de lá. Você foi jogador de futebol? É, justamente. E jogava pelo Comercial. E trabalhava junto com o juiz de direito de menores, o juiz de menores de lá, era o doutor Macharete, na época, né? Era o doutor Macharete. E ele trabalhava com ele, ele tinha uma carroça, então fazia lenha, puxava lenha para um lado, puxava cimento para o outro, aquelas coisas. E você fazia o quê? E só jogava futebol. E tomava conta dos animais dele, da carroça, para fazer transporte. Levava tijolo, Então você telha. Tinha uma dupla função de jogador de futebol. É, porque o jogador de futebol era mais... Você era amador. É, amador. O futebol era mais um lazer, no caso, né? E, ao mesmo tempo, você cuidava dessa firma de um juiz de direito, que era uma firma de transporte. Não era firma de transporte, era fazia coletânea pela cidade mesmo. Por exemplo, tinha uma construção aqui, levava tijolo, tinha... Mas esse tijolo era levado para o quê? Para onde? Para levar para a construção. Eu levava a carroça lá, abastecia e levava para a construção. E aí, o futebol? O futebol era praticamente lazer, do que acontece. Como havia trabalhado a semana inteira, quer dizer, então eu passei a fazer jogar futebol, porque chegava sábado, domingo, a gente tem outro lazer da gente. E daí eu comecei a vestir a camisa do Guarani, do time de lá da cidade, que era o time Comercial Futebol Clube, que era o time dele, Comercial Futebol Clube. E acontece que nessa aí, vai e vem, foi quando apareceu o Zé Trindade, apareceu na cidade, porque eu, além do futebol, eu gostava também de música, né? Já fui com samba na cabeça, aquelas coisas todas, e o Zé Trindade apareceu na cidade
perguntando se havia ali algum moço que tocava alguns instrumentos, que queria viajar com ele na excursão. Aí todo mundo me indicaram, porque naquela época, por causa do futebol, o meu apelido era o Bom Crioulo, né? Então, tem o Mário Bom Crioulo aí, fala com o Mário Bom Crioulo, ele toca bem violão, não sei o quê, viajar com vocês. E o violão, como é que você aprendeu? O violão aprendi justamente porque, quando eu disse que nós tínhamos o nosso lazer, então de vez em quando nós amávamos aqueles conjuntos, um conjunto assim, entre amigos, começar a tocar, cantar. Fazer... Mas de quem era o violão? O violão era... Eu não tocava violão naquela época, não. Eu comecei a tocar cavaquinho. O cavaquinho era meu. Aí, depois do cavaquinho, foi com o Acácio, que tocava violão, começou a me ensinar as primeiras posições. Do conjunto mesmo, nosso pessoal do conjunto. E acontece que o Acácio, depois de um certo tempo, ele foi transferido para Barra Mansa, porque foi trabalhar em Barra Mansa. E eu fiquei lá, junto com o pessoal do conjunto. Aí alguém tinha que pegar um violão, que era o Ari, tinha o Ari também que tocava violão. Então precisava dois violões. Caiu com o Vieri, com o Ari foi me ensinando o resto, foi me acrescentando o que estava faltando. E aí eu comprei um violão. Aí fui comprar o meu violão. Você comprou o seu primeiro violão? Comprei o seguinte, eu recebi do Dr. Macharete no fim de semana, recebi naquela época era 50, 58 reais, aqui nem era, dinheiro, eu recebi isso aí. E tinha uma loja do amigo meu que vende de instrumento, o Fernando, tinha uma loja de instrumento, que falou assim, escuta, eu falei com ele, eu vou comprar um violão, mas eu não tenho dinheiro, ele falou assim, vamos fazer uma prestaçãozinha e pagar semanalmente, né? Então, semanalmente, eu ia lá pagar aquela, acho que era 5 reais. É uma coisa assim. Pagou pingadinho. Pingadinho, paguei. Mas é daí pra frente foi que eu fui tomando as aulas com o Ari, porque eu aperfeiçoando com o Ari, que as primeiras aulas eu tomei com a Cássio. E a outra eu tomei com a continuação também com o Ari. Isso tudo foi antes ou foi ao mesmo tempo que aquela fase do esqueleto com aquele grupo da Mangueira? Não, isso foi depois da fase do esqueleto, porque da fase do esqueleto só tocava tamborim, brincava lá com a moçada e cantava, né? Agora você já estava ficando profissional. Já estava virando profissional, já quase profissional, porque inclusive o nosso conjunto também, o nosso conjunto lá de Porto Novo, tocava na rádio. Tocava na rádio, a rádio além, a Rádio Porto Novo do Cunha, que agora eu não sei se mudou o nome ou não, mas que na época era a Rádio Porto Novo do Cunha. E... Você começou a ganhar, a receber para cantar ou tocar? Não, nós do regional, nós tocávamos por prazer, porque a gente não tinha a verba, a rádio não tinha verba para fazer pagamento a ninguém. A gente tocava por prazer, por participação. Então você era jogador amador, você era cantor e violinista amador. Também. E só ganhava para transportar as coisas na carroça. É, só serviço de carroça, aí eu ganhava alguma coisinha, né? Agora, de rádio, essas coisas assim, não ganhava você nada. Você estava com 18 anos? Naquela época eu já estava com 18 anos. 18 anos. Aí fiquei lá em Porto Novo alguns tempinhos, foi quando o Zé Trindade apareceu. Aí viajei com o Zé Trindade. Fizemos uma excursão de quase um mês. Zé Trindade era um humorista importante. Era, o Zé Trindade era um humorista da Rádio Marim que Veiga, do Rio de Janeiro, que estava saindo de férias e levando uma caravanazinha para a excursão. Você se engajou. E ele me colocou no meio do... Aí estamos viajando. Aí você se despediu do Macharete. Do Macharete, né? Macharete. Aí eu despedi, falei que ia viajar. Ele também ficou muito contente. Ele era um juiz de direito, mas não de menores, mas um cara espontâneo, amigo, né? Um amigão. Então, este foi o seu primeiro grande amigo. Esse foi? Juiz. Foi. Juiz de menores. Foi, justamente. E aí você se engajou com o Zé Trindade? Aí me engajei com o Zé Trindade, começamos a viajar para Minas, Espírito Santo, quase todos ali, pegar a cidade toda. E já fui como violonista, né? Só para acompanhar o pessoal da caravana dele. E essa altura eu não tinha muita aproximação com os cantores. Como é que era esse trabalho de ir de cidade em cidade nesta pequena trupe? É, era um trabalho até gostoso, né? Porque a gente fazia uma a gente cantava muito em cinema, local que tivesse espaço assim para show. Então o empresário nosso era o Rubens Gomes, que era locutor da Rádio Veracruz do Rio naquela época, não, o Rubens Gomes, que era o nosso empresário.
Então o Rubens ia na frente, ele que acertava tudo com prefeitos, com as pessoas que eram, por exemplo, dono do local que estava interessado a fazer show. Ele quem tratava. E o show era do Zé Trindade e o Zé Trindade cantava acompanhado por vocês. Não, o Zé Trindade era humorista, ele fazia. Era humorista, mas ele não cantava. Não, ele só fazia a parte de humor e apresentava os cantores, né? E você já era cantor? Não, eu não era cantor, só violonista. Eu só para acompanhar. Quem só. Eram os cantores que se apresentavam? Olha, para te dizer, uma das cantoras que eu me lembro bem é chamada-se Yolanda Costa. Nunca mais ouvi, então, não sei. Então não eram cantoras que ficavam. Não eram profissionais, não eram cantoras profissionais que já estavam, que estivessem no meio, não. Ele procurou, entre a amizade dele, os melhores calouros que ele tinha lá e incluiu junto, né? Aos nossos shows. Essa fase, essa temporada foi longa? Não, foi um mês só que nós fizemos. Um mês que ele estava de férias, aproveitou num mês só. Então acontece que eu não tinha muita aproximação com o pessoal que ele levou. Eu tinha minha aproximação, só para pegar os tons, o que ia cantar, aquela coisa toda. Ensaiava o pessoal todinho, né? E fora dali, aí eu ia para um canto fazer palavras cruzadas, porque naquela época existia uma revista que se chamava-se A Noite Ilustrada. Entendeu? Então essa revista. Eu comprava semanalmente porque eu gostava de fazer palavras cruzadas e a resposta das palavras cruzadas vinham depois, na outra semana. Então, toda semanalmente eu estava comprando a revista. Essa revista trazia assunto teatro, cinema, naquela época rádio, futebol, porque não existia, televisão não existia ainda, né? Bom, aí eu ficava vendo, eu gostava muito de fazer aquelas palavras cruzadas, depois de ler aquelas coisas de futebol e de teatro, as coisas todas, fazer palavras cruzadas. E eu ficava no canto. E parece que o Zé, numa dessa de show que nós estávamos fazendo, ele estava agradando a beça, e ele esqueceu meu nome na hora de me apresentar. E ficou aquele rolo, assim que ele terminou, senhoras e senhores, com vocês o... Aí ele lembrou da revista, né? Aí, com vocês o Noite Ilustrada. Aí ficou aquele negócio, aquele impasse, não sabia se era o que que estava, se ele tinha pego se o nosso empresário Rubens talvez tivesse pego algum melhor calouro da cidade, ou ia alguma coisa acontecer em termos disso aí, desse nome que ele soltou. Eu fiquei esperando. E o Zé Trindade, Noite Ilustrada, e eu olhando para o Zé Trindade sem saber o que estava acontecendo. E ele, aí eu atrás da coxia, esperando o que ia acontecer, né? Rubens veio correndo lá, vai, é você mesmo, não tem mais ninguém, depois a gente acerta isso. De manhã, não, depois acerta, vai. Aí entrei no palco. E foi batizado. E foi aí que começou a brincadeira do. Porque já apelido é aquele negócio, você não gosta, é pior ainda, né? Quando eu falei, ô Zé, eu não gosto desse nome de revista, não. Ei, desse pra lá. Oh, não, Zé, pode parar com esse negócio de revista. E foi no outro show, Noite no Estádio, no outro show, Noite no Estádio, ficou aquela coisa de Roda Moim, que não deu mais pra tirar. Aí ficou, quando voltamos pro Rio, aí ele me apresentava, esse aqui é o Noite Ilustrada, que viajou comigo na excursão, apresentava, esse é o Noite Ilustrada, tá aí. Foi acabando aderindo Noite Ilustrada, tá aí, hoje não tem mais jeito. Eu vim pra cá, pra São Paulo, gravei como Noite Ilustrada, acabou. Você já cantava ou só tocava violão? A gente cantava mais pra amigos, assim, sem compromisso, né? Você se lembra a primeira música que você cantou, assim mesmo que seja pra amigos? Que tipo de música? Vamos lembrar um pouquinho. Vamos cantarolar um pouquinho. Olha, eu, para ser franco, tinha uma música que eu gostava muito, que além de cantar essa música, eu até chorava quando cantava. Eu não sei porquê, que eu não entendo, não era bem. Não acompanhava bem o sentido das letras, não acompanhava bem, eu achava. Sei lá, a música me entrava muito na cabeça. Uma música antiga, ô jardineira, por que estás tão triste? Não tem nada a ver, né? Para aquele meu tempo, né? Mas o que foi que te aconteceu? Eu terminava essa música e geralmente estava com lágrimas nos olhos. Não sei porquê. Era até chorão. Era chorão. Era, sei lá, eu era muito emotivo. Essas coisas me emocionavam muito e não sabia por que eu chorava que cantava jardineira. Até hoje eu não sei porquê. E daí? Quando é que você ficou profissional como cantor? O profissional mesmo, quer dizer, lá eu já cantava assim, mas é coisinha assim de circo, parque de diversões, aquelas coisas assim, cantava de improviso, né? E aí depois, lá não tinha o Ponto dos Músicos, lá no Rio, né? O Ponto dos Músicos, que ficava ali no Teatro Recreio, Carlos Gomes, por ali, era o Ponto dos Músicos, na Praça Tiradentes. E eu fazia muitos shows ali com artistas, por exemplo, Moreira da Silva,
com o Risadinha, Blackout, esse pessoal que fazia show de circo, parque de diversões, então eles me convidavam para acompanhar Zé e Zilda, a dupla Zé e Zilda. Aí sempre me convidava para acompanhá-los nos shows. Então ele ficava ali pelos pontos músicos ali, que ele era o meu local. E nessa minha estadia por ali, eu vi o Jaime, falecido Jaime, o Jaime da Portela, que era o apelido dele, o Jaime, tinha uma temporada para fazer aqui em São Paulo. E ele reuniu um pessoal de escola de samba ali para levar para lá, para trazer para São Paulo, e dessa me convidou para vir como crooner. Inclusive eu tenho umas fotos da época que nós começamos aqui em São Paulo, na Boate Meninão. E da Boate Meninão nós fazíamos também na Tupi, fazia o carnaval da Tupi aqui no Sumaré, aqui no Alto Sumaré, né? E você ainda não tinha 20 anos? Não, já tinha. Já estava mais ou menos, já estava com 25 anos já. Porque o resto dessa sequência toda, eu fiquei trabalhando no Rio, em termos de circo, parque de diversões, tudo lá embaixo, lá no Rio, essa temporada toda. Então foi o Jaime da Portela me convidou, isso em 1956. Em 56 ele me convidou para vir para São Paulo. E em São Paulo você atuava então em rádio? Em São Paulo nós viemos, a escola de samba veio atuando, vou fazer a escola de samba na Tupi, na Rádio Tupi, eu como crooner, eu e Nerino Silva. Né? Nós viemos como crooner da escola de samba do Jaime Portela. E fazendo boate também, fizemos a Boate Meninão. Então nós fazíamos a boate terminou a temporada. E fazíamos o Hotel Comodoro também, os dois, que era o Capitão Bar. Né? E quando terminou a temporada da escola de samba, aí o doutor Maurício, o pessoal foi embora para o Rio, e estava todo mundo indo embora para o Rio, e o doutor Maurício, que era o diretor da boate Capitão Bar, e ele me perguntou... Boate? Capitão's Bar. Sim. No Hotel Duque de Caxias, né? Hotel Comodoro. Então, o doutor Maurício, que era o diretor, me perguntou se dava para fazer mais um mês lá com ele lá. O pessoal foi embora, eu fiquei só de violão e voz, fazendo dentro da boate. Vamos lembrar uma música que você cantava nessa boate? Vamos. Naquela época eu tinha assim um rapaz, em tempos atrás eu já tinha tido em contato com o Ataúfo Alves. E o Ataúfo Alves era um amigo que eu tinha, que eu fiz assim, musicalmente, não tinha aproximação pessoal. Musicalmente era um amigo que eu tinha, que eu aprendia quase todas as coisas dele. E acontece que uma das músicas que eu cantava muito, daquela época dele, Leva Meu Samba. Leva meu samba, meu mensageiro, este recado para o meu amor primeiro. Deve estar lembrado dessa música, né? Sim. Então, aí, quer dizer, eu fiquei lá na boate, mas além dessa, cantava muitas músicas do saudoso Geraldo Pereira. Então você foi cantor da noite? Da noite. Aí cantava Ataúfo Alves, Geraldo Pereira, Nelson Cavaquinho, Cartola, Candeia, Zequete. Eu cantava todos os tipos de gênero de música. Bom, aí passaram essa temporada, aí o doutor Maurício, que já estava indo embora, o doutor Maurício falou assim, vamos ficar mais um mês aí? Aí fiquei mais um mês novamente no Hotel Comodoro. Foi quando, essa época, eu conheci Ataúfo Alves. Que ele veio fazer também uma temporada no Conde Ataúfo. Fale um pouco do Ataúfo. Era um gentil, era muito gentil, gente humana, muito... Educado. Como eu disse, ele é mineiro, foi mineiro, né? Como uma vez, até tem uma ocorrência muito, muito importante, depois eu vou deixar mais para trás para contar esse fato, que nós ficamos muito amigos, e ele eu vim fazer o programa dele aqui, ele trouxe a pastora dele, né? As pastoras, os ritmistas, e eu fiquei no Hotel Comodoro. E acontece que ele trouxe o pessoal, mas ele tinha programa também para fazer no Rio, na Rádio Nacional, que ele tinha programa no Rio. Ele aí dizia para mim, escuta, essa semana eu vou para o Rio fazer um programa no Rio, mas você fica aí com as pastoras e o ritmista, você que vai cantar um repertório, no meu repertório, lógico, né? Mas você que vai cantar, ficar no meu lugar. Eu digo, tudo bem. Eu ficava. Então ele, quando ele tinha tempo para fazer qualquer trabalho no Rio, me deixava aqui como representante cantando as músicas dele.
Bom, terminou essa temporada do Comodoro, aí eu comecei, fui pro Pierrot, na Vieira de Carvalho. Aí fiquei trabalhando no Pierrot. E papo dali, papo vem, papo dali. Aí foi quando o Ataúfo Alves apareceu novamente, acompanhado do Valdemar de Brito. Não sei se ele lembra do Valdemar de Brito, foi um grande jogador de futebol pelo São Paulo. Foi um cara muito querido, né? E dentro da noite também, muito conhecido. Gostava muito de cantar tango. Acho que foi para uma temporada que ele passou lá pela Argentina. Aí voltou cantando tango, bolero, essas coisas dele, né? Ele chegou com o Ataúfo Alves. Aí você entrou, sentamos dentro da boate, aquela coisa, canta dali, canta daqui. De repente, ele pegou o violão do lado e eu peguei o violão do outro. Nós começamos a fazer ping-pong das suas músicas, né? Só da música dele. Ele cantava uma música, ele repetia outra. Eu cantava uma, ele repetia outra. Aqueles ping-pong, de repente, ele começava a cantar, ele via, falando: rapaz, como é que você se lembra dessa música? Nem eu me lembro mais dessas músicas, mas eu tinha um repertório dele mais na cabeça do que ele mesmo. Tinha boa memória. Tinha, graças a Deus. Aquela época era muito fácil de decorar. Decorava com uma facilidade enorme. Quero saber sua primeira gravação. A minha primeira gravação, então. Aí houve uma festa, aquela estava no Perro. Houve um aniversário aqui de um grande cronista de São Paulo, que você naturalmente conheceu, que é o nosso querido amigo Egas Muniz. Sim. Então houve uma festa de aniversário dele e ele convidou todos os amigos dele. Aliás, é um negócio meio prolongado que eu vou contar agora, não sei se dá tempo de contar. Mas se der, eu vou continuar. Ou então continua depois o resto, né? Pode continuar. Bom, então aí ele convidou uma série de artistas. Naquela época foi artista de cinema, foi artista de rádio. De disco. Para essa festa. Cantores. Do Egas Muniz na adega do Aroche. E foi aquele montoeira de gente de circo. Porque o Egas era muito querido, né? Em todos os gêneros. Aí todo mundo gostava do Egas. E foram para lá. E de repente os artistas que ele convidou, aí como ele ia cada um cantando 3, 4 números em homenagem ao Egas, 3, 4 números em homenagem ao Egas. E um apresentava, até que chegou a minha vez. Quando chegou a minha vez, eu fui, cantei o primeiro número. Aí o pessoal levantou um cidadão da mesa lá. Levantou e, a partir desse instante, Noite Ilustrada é contratado pela fábrica de disco Mocambo. Eu que estava atrás de gravação há tantos anos, não sabia. De repente, uma notícia dessa, né? Isso já em 1958, né? 1958. E tudo bem. E canto outra música daqui a pouco. Qual foi a sua primeira gravação? Eu vou chegar lá. E passando essa coisa, de repente levantou no mesmo lado, levantou outro senhor da mesa, levantou. E a partir desse instante, Noite Ilustrada é contratado pela Rádio Nacional de São Paulo. Eu disse, estão me dando uma injeção, hein? Estão me dando uma injeção. Aí, quando cantei, bom. Aí passou uma semana depois daquilo ali, eu fiquei quieto, porque eu pensei, eu vi tanto uísque em cima da mesa, aquelas coisas todas, eu falei, esse pessoal estava tudo alegre, ninguém. Você não acredita. Eu não acreditei, não, porque há tantos anos que eu ia correndo atrás de uma gravação, atrás de um contrato, não dava certo. Bom, aí, de repente, me deu na cabeça assim, eu vou dar uma passada na Rádio Nacional, saber o que está acontecendo. Pô, não custa nada, né? Se sou um sim ou não, tanto faz, né? Aí eu fui lá. Aí chegou lá Edmundo, era chamado Edmundo de Souza. Gordão, o Edmundo falou assim: opa, não vai, tudo bem, tá, seu contrato tá aqui, né? Eu digo, é verdade mesmo, Edmundo? É verdade. Aí me deu o contrato, aí eu fui pro meu contrato, foi meu primeiro contrato profissional, Rádio Nacional de São Paulo. É programa Manuel de Nóbrega, que eu fazia o programa Manuel de Nóbrega, meio-dia, né? Aí vem o segundo contrato, aí eu falei, por via das dúvidas, vou dar uma passadinha lá pra ver como é que está a coisa lá, na gravação. Aí cheguei na gravação, cheguei até lá o Edmundo de Souza também falou, olha, tá aqui, era o diretor da Mocambo, da Edmundo de Souza. Tá aqui o seu contrato, vamos assinar o contrato. Não assinei o contrato com o Edmundo de Souza. Fiz o primeiro contrato profissional. Aí eu fiquei feliz, a beça, né, porque, puxa, no mesmo dia, naquele mesmo dia recebi o contrato para a Rádio Nacional, que eu já queria, rádio que eu já queria, daí gravação que eu já queria, não, lutei tantos anos, não acontecia nada. Aí aqui no Rio, aqui em São Paulo, que ia acontecer tudo. Aí gravamos primeiro aquele 78 rotações, aquilo grande. Aquela bolacha. Bolachona enorme, pesada. Gravei uma música do Jorge Costa de um lado, Jorge Costa e Venâncio, e do outro lado do Edmundo Andrade, que era jornalista também, Edmundo Andrade.
Jorge Costa e Fernando foi o Jorge Costa e Fernando foi Castiguei. Fazer, dizer, jurar e negar é de você. Tudo isso, meu bem, é de você. Errar é humano, porém sem saber. Quem erra sabendo é porque tem prazer. Caiu no artigo, merece castigo, que é para aprender. Bom, essa foi a do Jorge Costa e Venâncio. E do outro lado gravei do Edmundo Andrade. Do Edmundo Andrade era o cara de boboca, que deu título, inclusive, ao futuro LP que fez depois pela Mel Campbell. O título era: um cara deu um tapa na cara do cara, chamando o pobre cara com a cara esbudegada. Mas tinha um outro cara que estava presente, não gostou da atitude do cavalo-valente. Chamou o dito cara pra te dar satisfação, e foi logo dizendo o cara de boboca. E de repente foi tanto tapa na cara que a cara do tal cara ficou cheia de pipoca. Isso era depois o negócio pegou até pela boate, aí aquela brincadeira, na boate o pessoal queria cantar toda hora. E aí você engrenou várias outras gravações. Daí a Mocambo me disse que eu fizesse, aí que fizesse um LP. Aí já fiz um LP por causa do sucesso do Castiguei, que foi sucesso nacional, daqui, sucesso local. Mas foi bastante toca executada. Aí depois daí foi o LP que fiz com ele, nós paramos. Aí foi quando o Alfredo Borba foi contratado pela Fábrica da Philips, e convidou ele como diretor artístico. E o Alfredo Borba, como eu já meio conhecia, assim, às vezes de uma frequenciazinha numa boate, lá me conheceu e me convidou para gravar com ele. Eu digo, Borba, naquele tempo eu tinha, fazia uns 2 ou 3 anos que eu não gravava nada, né? Que isso já foi já em 60, foi 2 anos, 57, 50 para 58, em 58 eu gravei na Mocambo. E depois, em 60, eu estou gravando na Philips. Aí eu estava com a vista do Alfredo Borba. Aí o Alfredo Borba perguntou se já tinha música. Eu falei, olha, Borba, tem uma música aqui que a gente canta aqui na boate, o pessoal faz coro, essa coisa toda, e a música parece que tem bom jeito de pegar. Aí, qual a música? Eu digo, Dá Volta Por Cima. Aí cantei. Chorei, não procurei esconder, todos giram, fingiram, pena de mim não precisava. Ali onde eu chorei, qualquer um chorava. Dar a volta por cima que eu dei, quero ver quem dava. Bom, aí ele falou assim, do outro lado. Do outro lado, aí eu tinha vindo, eu tinha feito uma excursãozinha lá pra Argentina, fiquei quase um mês lá na Argentina. E acontece que, sabe como é que é? A gente tá muito ausente, de vez em quando aparece assim um flertezinho, um flerte, tudo flerte, né? Tá. E vim todo, quando terminou a temporada, vim embora pra cá, pra São Paulo, mas já tava assim, meio tristinha de deixar do flerte, aquela coisa toda. E perto, eu tava sentado na janela do avião, e perto tinha uma lua desse tamanho, que a gente parece que fica mais próximo da lua, né? E vem aquela ali, aí lembrei, eu fiz uma música. Falei só, aí aquilo me inspirou pra fazer uma música. Aí eu já... Ô, lua triste, estou magoado, meu amor foi embora, inverti o negócio, nem me deixou recado. Ô, lua triste, eu pergunto a você, se ela tem um novo amor, por favor, é melhor nem dizer. Mas isso inverti, o assunto inverti pra ser lá e voltei pra mim, né? E você gravou essas duas músicas? Aí gravei. Aí o Bob falou, bom, então vamos gravar essas duas músicas. Aí gravei e eu todo feliz que a Lua Triste fosse acontecer, né? Vai ser um sucesso a Lua Triste. Né? Eu gravei, tá, e acontece que do outro lado ninguém conhecia o Lua Triste, ninguém conheceu, só eu que tenho, conheço, né? E o Volta Por Cima esparramou no Brasil inteiro. A letra do Volta Por Cima é uma mensagem. Tanto, porque é uma grande mensagem. Sem dúvida. Para você também foi uma mensagem? Sem dúvida. Tá muito dentro daquilo que... da minha vida pessoal, né? Praticamente a minha vida pessoal. E você conheceu o autor da letra? O Paulo? Sim. O Paulo ia sempre lá na boate, Paulo Vanzolini. Então, sua amizade com o Paulo Vanzolini? Beleza, graças a Deus. Nós tivemos aqui, eu e o Paulo, houve um pequeno acidente, mas isso aí houve de fofoca, né? Eu até lamento do Paulo ter acreditado nessa situação. Porque como nós estamos fazendo um negócio depoimento, eu gosto de deixar isso bem claro, que um dia alguém vai ouvir o que eu estou dizendo e vai entender. Eu fui fazer um programa do Henrique Lobo, na Rádio Bandeirantes. Quando eu era ainda lá na Quintino Bocaiúva, Rádio Bandeirantes, né?
E eu fazendo o programa com ele. Então houve um comentário a respeito da música do Paulo, que inclusive eu não sabia nem que o Henrique Lobo era parente do Paulo Vanzolini. Fui saber depois, um tempo depois. E parece que o Henrique Lobo falou alguma coisa para o Paulo Vanzolini, que eu tinha dito que a música era minha. Eu posso até ter dito isso. Mas disse com carinho, porque é aquela coisa que você faz com carinho e dá tudo certo, você acha que é sua. Mas não disse em sentido de autor. Na autora ele era o Paulo Vanzolini, lógico. É claro. Apenas trouxe para mim pela condição e situações de que aquela música me proporcionou. Passou a ser o seu hino. Enfim, é meu hino até hoje. Quantas músicas você gravou? Bom, até o dia de hoje eu tenho, eu não sei por número assim, até aí só fazendo conta. Eu tenho 36 vinil, fora compacto, simples, duplo, deve ter uns 10. E agora vem o CD, a época CD. CD já tem 10 anos. Já tem 10 CD? Já tenho 10 CD. E agora são os autores que procuram você? É, eu tenho tido muita sorte, porque inclusive eu tenho viajado muito pro Norte, Nordeste, para esse Brasil afora, e eu recolho muita coisa. Então quando a gravadora pergunta para mim se eu tenho alguma música para gravar, eu digo, para fazer quantos discos? Eu pergunto, para fazer quantos? Porque a quantidade que eu tenho guardado de coisa recolhida é grande, dá para mim fazer 5 ou 6 CDs agora. Os cantores de hoje são cheios de coisinhas e demoram muitas horas para gravar um disco. Os cantores de antigamente demoravam um pouco. Entravam no estúdio e logo saía um disco pronto. Certo. Você, quantas horas demora para fazer uma gravação? Quantos dias demora? Dependendo de produção, né? Também tem isso, né? Porque eu, nas primeiras gravações, eu levantava, eu fazia no máximo 4, 5 horas fazia um CD. Já resolvia o meu problema. No máximo em 4, 5 horas. Eu digo, dependendo se é, por exemplo, se é LP daquela época. No máximo 5 horas eu resolvia. O LP tinha quantas músicas? 12, na época era 12. E você gravava as 12 no máximo 5 horas. Sentada. É sentada, botou lá, botou e vamos embora. Primeiro tinha facilidade. E primeiro não existia. Porque quem me acostumou muito a fazer isso foi o próprio 78. Porque no 78 era a orquestra fazia, aliás, 4 canais naquela época, né? A orquestra a gente fazia junto com a orquestra. Só dava aquela passada, limpeza e vamos embora. Agora não, agora tem o tempo do playback agora, né? Agora a orquestra vai, faz playback, o conjunto vai, faz playback, pra depois você botar a voz, com coral, com tudo, né? Agora então demora muito mais. Tem demorado, às vezes, não é pelo menos da minha parte, não. Mas geralmente é assim, porque quando eu vou para o estúdio, eu vou com tudo decorado. É minha sorte, porque eu vou com tudo decorado. E às vezes, quando vai botar coral, às vezes tem uma falha técnica, ou tem uma falha de que isso é normal, né? E tem falha do coral, faltou alguma coisa, não disse uma frase certa, não disse... Sempre tem aquele vai e volta, né? Então tem demorado muito. Agora, que tem demorado mesmo, isso tudo é passageiro. Agora, que demorou bastante, agora está demorando, foi esse último CD que eu fiz. Vamos falar desse último CD. Eu fiquei... porque agora o nome do CD é o Perfil de um Sambista. Então seria assim uma soma de vários trabalhos seus? É, coisas que já gravei antes, inclusive com a produção do Fernando Faro, né? O Fernando Faro, eu dei para ele, quando o Fernando Faro me levou para a Trama, foi ele que me levou para a Trama. E cheguei na Trama, conversando lá com alguns diretores, não é? Que é o João Marcelo, que por sinal me trataram muito bem, né? O João Marcelo me tratou muito bem, que é um garoto novo, filho dele, Regina, né? É um garoto, você vê. Então você está gravando agora com gente nova. É filho de Jair, da Regina, é filho do Jair Rodrigues. É filho do Simonal, é filho do... E essa gravadora se chama Trama. Trama, certo. Então ali tem muito filho de artistas, então eles sabem os problemas que o artista passa, né? Agora eles agora mudaram um pouco. Então você vai lá depois pro estúdio, você grava 2, 3 músicas, aí para, aí vai embora. Aí volta no outro dia, lá mais 2, 3 músicas. Eu não sei, isso me dá uma aflição.
Mas foi assim que eles fazem agora ultimamente. É assim que eles fazem. Eles vão lentamente compondo o trabalho deles, não é? Mas parece que vem naquele pique, já está acostumado a fazer tudo de uma vez, vamos embora, tchau. Você é do tempo antigo que fazia tudo de uma vez. Tudo de uma vez, agora não, agora tem que fazer. Nesse perfil de um cantor, de um sambista, o que, que você salientaria? Olha, tem uma música muito bonita que o nosso querido amigo, saudoso amigo, Adalto Santos, deixou para mim. Inclusive, ele fez um perfil da minha vida profissional, né? E essa música marcou muito, tem muita condição de marcar, porque ali está muito bem feita e o Adalto foi muito feliz com a pesquisa que ele fez a meu respeito, ele foi muito feliz. Então, eu acho que essa música tem muita possibilidade de acontecer. Perfil de um sambista. Então, vamos cantarolar um pouco? Vamos. Eu sou um dos poucos que restam com fama de bamba. Sou a marca de um tempo, o retrato de um samba que ilustrou tantos dias, noites e madrugadas. Chorei, já caí, levantei, conheci a descida. Conheci bem depressa as lições desta vida. Me tornei professor nesta minha jornada. Eu vi os janeiros passando no meu dia a dia, fevereiro trazendo muita fantasia, muito samba rolando, muitos carnavais. Eu fiz com que a minha alegria alegrasse a tristeza. Fiz a vida tornar-se uma linda princesa. Transformei o meu mundo no mais alto astral. As marcas dos meus sabores o tempo apagou. As duras penas voaram para sempre, o vento levou. Falsos amigos, falsos amores, falsa canção feita sem rima. Tudo é passado, tudo acabado, é a volta por cima. Falsos amigos, falsos amores, falsa canção feita sem rima. Tudo é passado, tudo acabado, é a volta por cima. Meu violão. Filme, você também trabalhou em cinema. É, eu tive um dos primeiros convites que eu tive na minha vida. Foi até que eu gostei muito, uma experiência, dessa experiência, eu gostei muito. É apenas que não deu continuidade, mas eu gostei muito. Foi um filme, A Pequena Órfã. Aliás, nós fizemos, né? Tivemos com aquele monstro, Dionísio Azevedo. Que criatura linda, né, Dionísio? Né? Quero saber agora, você, pessoa, você, criatura humana, você, amor, fale do seu casamento. Eu me casei pela primeira vez. A cabeça estava indo embora. Foi em 54. Eu me casei pela primeira vez, que hoje eu tenho um filho daquela época. É o Mário, que é Mário também. Também é músico também. Ele tem que eu fazer, né? Aí passado, nós casamos, Da primeira esposa? Odete. Então, como nós fomos casados somente na igreja, então nós depois nos separamos. Hoje, graças a Deus, ela está muito bem. Deve ter agora uns... Se diz o meu filho, que o meu filho que visita mais, né? Que até é mãe dele, né? É dizer ele que naquela época, quando ele ia visitar, ela já estava com uns 10 filhos já. Hoje ele tinha 10 irmãos. Os pais já têm 10 irmãos lá no Rio, tá? Mas tudo bom. Segundo casamento. O segundo casamento já foi aqui em São Paulo, né, que é também Maria Aparecida, né? Maria Aparecida de Matos, que é mãe do meu segundo filho. Foi, nome do segundo filho? Almir, graças a Deus. Então. E daí agora. O primeiro filho é músico. O primeiro é músico. O segundo ainda está estudando ainda, né? Está com 16 anos, 16 para 17 anos, vai fazer 17 anos. Ainda está estudando ainda, mas e trabalhando também. Ele trabalha numa firma que eu não vou lembrar do nome da firma, não. Uma firma de inglês. Ele também fala bem, essas coisas todas, que ele se adaptou mais para a firma de inglês. E agora estou casado pelo último casamento que eu espero, né? Com a minha Denise. Estamos lá em Atibaia. Me fale de Denise.
Denise é uma criatura muito linda, muito cuidadosa, muito preocupada, né? Principalmente para mim, tratando o meu respeito, ela é muito preocupada. Eu tenho menos preocupação comigo que ela. Às vezes eu estou chegando, ela faz contrato, por exemplo, fim de semana. Cheguei para fazer um Maceió. Aí cheguei lá, o empresário foi, me recebeu, aquela coisa toda, aí com uma certa altura ele falou, escuta, tá na hora de você tomar o remédio. Eu digo, que remédio? Aí, sua mulher me ligou que tá na hora, tem que tomar esse remédio. Eu digo, meu não tá lembrando de remédio. Se preocupa com muito, né? Quero que agora você analise você. A sua vida, você, quem é o Noite Ilustrada? Olha, eu fui um garoto muito, intérprete, eu fui um garoto muito preocupado, porque eu vivi muito praticamente eu. Eu fui separando da minha família muito cedo, né? Então fiquei muito, eu briguei muito com o mundo. Mas com grande sorte. Eu tenho a impressão que essa minha ausência, eu era muito apadrinhado espiritualmente pelos meus familiares, que parece que tomavam conta de mim, porque eu, graças a Deus, procurei... Eu sempre trabalhei para sobreviver. Eu nunca fui, apesar de ser garoto, eu procurava tudo, vendia revista, eu engraxava, para sobreviver. Eu nunca fui aqueles meninos de meter a mão em nada, graças a Deus. E era muito preocupado com isso. Aí, quando eu saí do colégio, já fui trabalhar, já saí com a profissão. Então, aquilo ali já me deu o equilíbrio para me sustentar. Para mim, de vez em quando, mandava uma graninha para minha mãe, para aquelas coisas todas, sempre preocupado com a família. E eu sempre fui dedicado à família, trabalhar e dedicar à família. Vim para São Paulo, cheguei aqui em São Paulo, com muita dificuldade da batalha, porque naquele tempo o cantor de boate não leva. Praticamente para sobreviver. Mas eu sei que dava um jeitinho que tinha que mandar dinheiro para casa. Trabalhava aqui e mandava dinheiro para São Paulo, para o Rio, que a minha mãe ficou no Rio. Família sempre foi importante. Graças a Deus. Eu sempre fui voltar à família. E amigos? E principalmente família e amigos. Ah, eu tenho uma preocupação. Sim, olha, eu não dá para citar um só na vida. Eu, graças a Deus, sou um cara muito feliz nesse sentido, porque você vê, eu viajo daqui, vou parar lá no Rio, lá no Lá no fim do nosso Brasil. Eu, por exemplo, eu vou para Rio Branco. Lá para sempre Rio Branco, tem amigo em Rio Branco. Eu venho para Manaus, tem Rio Branco, tem amigos. Vou para Belém, tem amigo. Vou para São Luís, Teresina, Fortaleza, Recife. Olha, eu não vou citar nem no Brasil, graças a Deus, eu sou um homem que tem, graças a Deus, temos amigos. Há pouco tempo você recebeu uma grande homenagem na cidade onde você mora agora, Atibaia. Me fale sobre a festa. Olha, foi uma surpresa muito, que eu também guardo muito de coração. Eu guardo pelo seguinte, porque, você sabe, a gente vive numa situação humilde na vida, e sem esse negócio de essa pretensão disso ou pretensão daquilo. Eu vou vivendo com aquilo que acontece comigo, sabe? Então, quando as coisas começam a acontecer num nível desse, de ser premiado como cidadão atibaiense, aquelas coisas todas, isso para mim foi uma surpresa muito grande, porque eu não achava que talvez eu tivesse esse mérito para receber um prêmio nessa altura, nesse nível, porque eu sei que tem mais atibaienses lá que deve ter ficado assim, até um pouco meio chateado, melindrado, porque isso é um prêmio de pessoas que fazem pela cidade, né? E a minha maneira de fazer tudo pela cidade é nos shows que eu vou, no CIA, na cidade, onde moro, aquelas coisas todas. E a preocupação dos empresários, quer saber onde é que você mora, em qual cidade. Eu distribuo a minha cidade em termos do meu trabalho, para que as pessoas me localizem. Você ficou muito emocionado. Fiquei. Agora, só me emocionei muito também quando olhei na hora que estava recebendo os prêmios e vi, de um lado e do outro, só vi me cercar de amigos. Aquilo é muito importante. Para onde eu olhava, tinha um amigo. Onde eu olhava, tinha um amigo. Tudo me emocionou. E não da cidade também? Não, de fora. Mas a maioria, de fora. Porque, lógico, teve uns 10%. Tiveram uns 10% da cidade. Mas 80% era fora de São Paulo. Era fora da cidade. Gente fora da cidade. Eu posso até citar com você também, que estava lá. Foi lá. Que foi uma beleza. Eu fui, tem lá nossas fotos, tá lá, tá tudo juntinho. E foram muitas pessoas. E foi o Demão da Garoa, Inesita, Barroso, Francisco Petrônio,
Olha, foi tanta gente, só não quero enumerar que eu vou perder meus amigos. Não quero perder vocês, não. Mas vão, todos que foram lá, tá aqui dentro do meu coração, perdão. Deus, o que é para você? Deus é o criador desse universo, que nós, lógico, que cada um tem um tratamento, cada existe as pessoas localizadas fazendo um tratamento a respeito de Deus, mas todos vão no mesmo caminho, cada um circula por ali. Eu acho que ele é o grande criador que criou esse universo para que nós pudéssemos usufruir com humanidade, com respeito a cada um, e cada um se envolver na sua... aquela faça por ti que te ajudarei, isso é um tema muito importante, que eu carrego comigo, porque eu procuro fazer o meu trabalho, o resto eu espero a ajuda dele. Ou seja, você dá para receber. Para receber, sem dúvida. Esse é o seu lema. Sem dúvida. A importância de você para a humanidade, a sua missão, o que que você acha que você veio fazer nesta terra? Em primeiro lugar, eu vim tentar alegrar as pessoas, porque eu depois, quando me voltei, estava tentando ir para o futebol, ia tentando também, quer dizer, quando as coisas estavam se encaminhando para esse lado, vejo que havia também possibilidade de alegrar alguém. E quando parti para uma música, melhor ainda, porque na música eu tenho muita facilidade, graças a Deus tenho tido, de onde chegar, fazer a gente rir, brincar, cantar, dançar, tá? Isso para mim eu acho que é um meio do que eu estou fazendo, que as pessoas tenham continuidade de vida sem ter problema de estresse. Que até um nome está se sentindo agora, que tempo não, ninguém lembrava disso. Você está com 73 anos. 73 anos. Como é que você explica que ainda tenha a mesma capacidade vocal? Eu acho que é aquilo que você dá, e dá de graça, que Deus dá de graça. Então você recebe de Deus para transmitir. Então é isso que eu sinto, que é, se eu estou tendo essa conserva até agora, é a ajuda de Deus, justamente. Uma última frase para encerrar o seu depoimento para o Museu da Televisão Brasileira. Olha, é muito importante as pessoas poder deixar alguma coisa boa e importante para as outras pessoas, porque eu já ouvi depoimento de outros colegas que também me serviu muito de exemplo. Então, um dia desse eu passei pelo Lima Duarte, criatura linda Lima, né? Adoro Lima Duarte, gente muito pura. Então eu estava uma vez ouvindo um depoimento dele, mas fora do contexto do que estamos fazendo aqui. Numa entrevista que ele estava fazendo, e de repente ele disse umas coisas que parecia que tá penetrando em mim, que ele veio para... por exemplo, para São Paulo, em cima de uma carroceria de caminhão, aquelas coisas todas. Essas coisas é uma coisa que é só incentiva. Para mim, só me incentiva aquilo que eu estou fazendo, quero fazer com prazer e com amor, terminar com prazer e com amor, para deixar alguma coisa para as pessoas que estiverem interessadas a seguir isso que eu estou fazendo até hoje. Noite ilustrada. Oi. Foi uma honra e um prazer imenso registrar hoje aqui o seu depoimento para o nosso museu. Muito obrigada. Vida Alves, que Deus nos dê muita saúde e que Deus te dê esse pique que você está tendo, que eu também estou acompanhando do lado. Tô rindo, você sabe que sou sócio da nossa firma, lá, chama de nossa firma, né? A Pique, né? A Pite. Eu sou sócio também, então, quer dizer, eu estou recebendo toda semana, estou sabendo o que está acontecendo dentro da nossa sociedade. Então isso para mim me faz muito feliz, que Deus lhe dê muita força para que você não perca esse pique que você tem. E muita vida, Alves.